O nome Somos, na verdade, surgiu porque a ditadura argentina, que foi muito mais repressiva do que a nossa, que matou cerca de 30 mil pessoas, a nossa, se matou 3 mil, foi muito, né? O resto foi preso ou exilado e tal. Mas a repressão argentina foi uma coisa, foi um genocídio tremendo. E na Argentina, eles tinham um movimento sexual mais pioneiro e mais avançado que o nosso. Só que com a ditadura deles, eles foram obrigados a sair de lá. Um dos que saíram e vieram para cá foi o Néstor Perlonger, né? E através dele nós tivemos mais notícias do que era a organização dos grupos gays argentinos, né? Eles tinham uma publicação chamada Somos, que parodiava uma revista do estilo Veja ou Isto É, que também se chamava Somos. Só que o Somos da revista argentina era uma espécie de afirmação da nacionalidade. Somos argentinos com orgulho, mais ou menos isso, né? Por causa da ditadura militar. O Somos da publicação gay argentina era mais uma paródia, como se dissesse, sim, somos, mas não isso que vocês são, né? Aí eu pensei, bom, já que a repressão acabou com o movimento gay argentino, por que não homenageá-los? Né? Então eu propus, já que nós vamos fundar um grupo, vamos homenagear os argentinos que nos precederam, né? que se anteciparam a nós, e vamos batizar de Somos, porque inclusive em português, como em espanhol, é a mesma palavra, e se você lê de trás para frente, ela é palindrômica, né? Somos, somos. Então é como se os contrários se atraíssem. Né? E aí todo mundo gostou do nome e tal, adotaram, ficou Somos de Grupo de Afirmação Homossexual. Foi uma ideia muito oportuna, né? Porque a intenção do grupo era a visibilidade. A gente tinha que sair do armário. Não é mais aquela coisa de grupinho de amigos ou de alguns artistas, alguns cantores como Ney Matogrosso, que apenas se afirmavam assim corajosamente, né? Não, tinha que ser um coletivo e tinha que ser uma coisa organizada. Ou seja, nós tínhamos que fazer frente ao preconceito e, ao mesmo tempo, ocupar espaço, né, para mostrar que nós tínhamos representatividade, nós tínhamos uma suposta percentagem de 10% da população. Nem sempre verdadeiro, mas, né, em alguns lugares, até mais de 10%. Houve uma coincidência que foi a seguinte. Em 1977, um ativista gay americano chamado Winston Leland visitou o Brasil. Né? E ele visitou porque ele estava com interesse de pesquisar autores homossexuais para as antologias da sua editora. Ele tinha uma publicação lá chamada Gay Sunshine e uma editora, a Gay Sunshine Press, que publicava antologias de autores gays de todo o mundo, traduzidos ao inglês. Ele estava pesquisando autores latino-americanos e brasileiros. Visitou o Brasil, fez amizade com vários intelectuais. Só que esses intelectuais, eles não se afirmavam como homossexuais, eles se afirmavam como intelectuais, né? E estavam dispersos pela imprensa brasileira, né? E o Winston Leland teve o condão de atrair, vamos dizer, atrair seletivamente os intelectuais homossexuais. Ele deu uma entrevista para o Pasquim, onde eu tinha colaborado também, eu colaborei, mas o Pasquim era um jornal de humor, mas que ainda preservava o machismo da sociedade, porque ainda tratava a bicha de forma pejorativa, satírica, fazia muita piadinha, né? Era só assim que a bicha era retratada, né? Comicamente. Pois bem, o Pasquim entrevistou o Winston Leland, fez as gozações de praxe, o Winston deu o recado dele. Só que aquilo não bastava. E esses intelectuais perceberam, poxa, o que o Pasquim fez com o Winston, a gente poderia fazer muito melhor. Nós poderíamos entrevistá-lo e, mais do que isso, poderíamos ter uma publicação permanente que entrevistasse outros e que manifestasse mais opiniões. Aí a ideia surgiu de fundar o jornal Lampião da Esquina, que todo mundo do meio conhece, porque já está disponível na internet. Teve um filme recente, né, da Lívia Pérez, né, que retratou o histórico desse filme. Pois bem, coincidentemente com a vida do Lampião, que foi de 1978 até 81, foi que surgiu o Grupo Somos.
Porque um dos fundadores do Lampião foi também fundador do Grupo Somos, que é João Silvério Trevisan. Ele era um aglutinador de opiniões, de tendências, e conseguiu formar, junto com Darcy Penteado tinha muita influência na sociedade também, né? Era uma personalidade, uma celebridade. E então a gente aglutinou intelectuais e a cronologia do Grupo Somos coincide com a do Lampião, acabaram mais ou menos ao mesmo tempo, né? Com a diferença que dentro do Somos nós tínhamos muitas tendências. À medida que a gente ia recebendo mais participantes, a tendência era pluralizar. Então começaram a aparecer subgrupos de lésbicas, de travestis e tal. Acontece que a gente tinha uma mentalidade muito ampla de respeitar as personalidades, as mentalidades individuais, não é? Só que a convergência socialista e a esquerda em geral, eles tinham planos para a homossexualidade de cooptação, de colocar os homossexuais a serviço do projeto de poder da esquerda, com o qual nós não concordávamos, ou pelo menos não concordávamos em tudo, em alguma coisa talvez, né? Algumas causas comuns, mais libertárias e mais progressistas, nós tínhamos em comum com a esquerda, como temos até hoje. Só que nós não podíamos participar de um projeto de poder muito dirigido e muito centralizador, né? De forma, vamos dizer, partidária, porque quando o Somos começou, quando o Lampião começou, o PT não existia. O PT foi fundado em 1980, né? Agora, quando o Somos terminou, e o Lampião também, o PT já existia. Então, já havia um interesse partidário não só em torno do PT, mas qualquer partido de esquerda que se formasse a partir de então, né? Correntes de esquerda, para as quais os homossexuais poderiam servir de massa de manobra. E alguns de nós não concordavam com isso. Mas então você Isso não disse. quer dizer que a gente não tivesse amizades com esse pessoal de esquerda. Nós, a gente não éramos inimigos, apenas divergimos em ideias. Na questão da vivência, na questão da luta comum, aquilo que nós tínhamos de combativo em relação à defesa dos homossexuais, todos nos uníamos, né? Se um homossexual era assassinado, todos juntavam forças para combater isso, né? E aquelas atitudes homofóbicas, né? De religiosos, de conservadores, de saudosistas da ditadura militar, etc., nós combatíamos ferrenhamente e nos uníamos. Nós divergíamos na condução política do movimento. Só isso. Daí, assim como nós tínhamos subgrupos dentro do Somos, de lésbicas e travestis, acabamos tendo um subgrupo que se divergia na ideia e acabou formando um grupo independente. E esse grupo se chamou Outra Coisa, que era o grupo dissidente do qual eu participei. Não, somos outra coisa, é que podemos ser outra coisa, não precisamos ser só isso. Ou seja, o gay não precisa ser só gay comunista, entendeu? O gay pode ser outra coisa. Então, quando E não teve. precisa. O fato dele não ser comunista não quer dizer que ele seja de direita ou que ele queira a ditadura militar, porque ninguém que iria querer ir para um campo de concentração, não é? É uma coisa meio óbvia. Isso só sinalizava que a diversidade tinha que ser também no campo da sexualidade e das ideias, né? Não podia ser só uma ficção, aquele chamado pluralismo, sim, várias correntes e tal, políticas, mas como se fossem todas de esquerda, todas marxistas-leninistas. Não é isso, não é? Obviamente não é isso.